policiais militares do Estado do Espírito Santo, bombeiros militares, mais uma grande notícia. Hoje o Senado aprovou requerimento de urgência daquele projeto do Alberto Fraga e meu que dá anistia a vocês. Um requerimento do senador Marcos Duval foi aprovado em plenário. E agora nós vamos trabalhar para que terça-feira que vem esse projeto seja aprovado e venha para a sanção do presidente Bolsonaro. Conte conosco nessa luta da anistia dos policiais e bombeiros militares do Estado do Espírito Santo. Muito obrigado a todos vocês. Meus amigos policiais e militares do Estado do Espírito Santo, bombeiros militares, mais uma grande notícia. Hoje o Senado aprovou requerimento de urgência daquele projeto do Alberto Fraga e meu que dá anistia a vocês. Um requerimento do senador Marcos Duval foi aprovado em plenário. E agora nós vamos trabalhar para que terça-feira que vem esse projeto seja aprovado e venha para a sanção do presidente Bolsonaro. Conte conosco nessa luta da anistia dos policiais e bombeiros militares do Estado do Espírito Santo. Muito obrigado a todos vocês.